Olá, centelha, tudo bem? Olha, eu aqui com a minha centelha para falar com a sua. Então, gente, esse assunto que nós vamos falar hoje é um assunto que foi muito, muito pedido. Foi tão pedido para mim que eu decidi fazer um vídeo sobre isso. Significado de sonhos. Mãe, qual o significado do meu sonho? Gente, eu recebo tanto essa pergunta que eu digo, tenho que gravar um vídeo especial sobre isso. Então, gente, no nosso direct do Instagram, no nosso Facebook, nos e-mails, eu recebo direto essa pergunta, né? Aí a pessoa escreve lá, contando todo o seu sonho, como é que foi, eu sonhei com isso, com aquilo outro, e tinha um monstro, e tinha um unicórnio, e tinha... Aí conta todo o sonho no final. Qual o significado, mãe? Gente! Então nós vamos falar isso hoje. Nós vamos esclarecer essa dúvida de sonho de uma vez por todas, ok? Bom, eu já começo te dizendo que eu não tenho a resposta para o significado do seu sonho específico. Não tenho. Por quê? Gente, porque sonhos... A primeira coisa que você precisa saber sobre significado de sonhos. O significado do seu sonho diz respeito somente a você. Sim! Então, gente, como é que eu vou saber qual o significado do seu sonho? Eu sei que existem símbolos, né? Arquétipos. Os símbolos estão por todas as partes na nossa vida. Mas... todo sonho que uma pessoa tem está relacionado com alguma coisa, algum aspecto da sua vida, com algo que está acontecendo na sua vida nesse momento. Se você for pesquisar, na própria psicologia afirma isso, que você leva para o seu sonho as suas preocupações, os seus dilemas do dia a dia, as suas sombras, elas vão aparecer nos seus sonhos, ok? Então, a primeira coisa que você tem que saber é, ninguém vai chegar e te dizer qual é o significado do teu sonho. Isso é muito perigoso, viu? Muito perigoso. Cuidado com isso, porque alguém de fora, você contando seu sonho, alguém de fora pode te dar uma interpretação que não tem nada a ver com o que a tua centelha divina, Deus dentro de você, quer te passar. Ok? Por quê? Porque a pessoa vai dar da perspectiva dela. Quem está calçando seus sapatos é você. Quem sabe dos seus dilemas é você. Ok? Então, gente, uma coisa que você pode fazer é pesquisar os símbolos que aparecem no seu sonho. Você anota ali, sempre deixa um caderno, uma caneta do lado da sua cama, porque sonhos são uma ferramenta muito importante, preciosa, com a qual a sua centelha divina pode falar com você. Sim, né? O seu eu superior, a sua alma, pode falar com você. E eu compartilhei aqui, tanto em live quanto em vídeos, que eu tive vários sonhos e os sonhos, por exemplo, sonhos sobre perdão, pessoas que eu precisava perdoar, memórias que eu precisava limpar. Foi através de sonhos que a minha centelha divina me mostrou essas sombras que precisavam de luz, né? Então, sonhos são importantíssimos no nosso desenvolvimento pessoal e eles devem ter uma elevada, né, importância nesse processo todo de autoconhecimento que você está passando. Mas não jogue na mão de outro a responsabilidade de dar essa interpretação. Então, uma vez que você dorme ali, coloca, né? Quando você dorme, coloca a intenção de se conectar com a sua centelha divina e diz: centelha divina, Deus dentro de mim, meu eu superior, agora vou dormir e me tornar uma, né, ou um com você. E aí você dorme. Você pode fazer perguntas para o seu subconsciente antes de dormir, né? Você faz a pergunta e fala, pergunta para o seu subconsciente antes de dormir, pede para Deus, seja qual for a divindade na qual você tenha fé, pede para que fale com você através de sonhos. E aí você dorme e guarda um papel e uma caneta ou lápis do lado da sua cama e anota os símbolos que apareceram no seu sonho. Então, os símbolos vão aparecer e você vai anotar. Se apareceu algum tipo de animal, anota lá o nome do animal, né? Anota lá, por exemplo, qual é o cenário? Olha, gente, os símbolos estão nos cenários, pode ser um cenário, aonde você está nesse sonho? É um lugar de guerra? É um lugar de paz? É um campo verde? É algum país em específico? Aonde...
qual o cenário? O cenário também pode ser um símbolo, tá? E outra coisa também, um animal, se aparecer algum animal, anota qual animal. Se aparecerem pessoas no seu sonho, anota também o nome dessas pessoas, porque pessoas também podem significar símbolos, tá? E aí você anotou todos esses símbolos e você pode pesquisar com a ajuda da sua centelha divina, né? Centelha divina, eu tive esse sonho, me traz o significado desse sonho. E aí você faz o seu trabalho de pesquisar, mas confiando que a centelha vai trazer para você a resposta que você precisa, tá bom? Que pode ser que venha através de alguém, mas quando vier através de alguém, de uma pessoa, não vai vir especificamente, ai, eu tô desesperada, pelo amor de Deus, me fala, eu tive esse sonho e eu não consigo mais dormir, né? Não é bem assim, tá bom? Que venha a resposta para você, porque sempre que você emana no desespero, na agonia, sabe, naquela curiosidade que não é muito saudável, você não vai conseguir ouvir sua centelha, tá bom? Então, assim, você vai e pode ser que do nada você está ali assistindo um vídeo e apareça, quem sabe é este o vídeo que você esteja procurando, precisando para decifrar esse seu sonho aí, né? E aí vai vir para você, pode ser alguém que vai falar do nada o assunto do que apareceu no seu sonho, pode aparecer algo na TV, pode aparecer algo nas redes sociais, fica atento a todas as formas que pode chegar a resposta para você, tá bom? Ou você pode simplesmente dar um Google, né? Sonhar com urso, o que significa? Aí você lê, porque é claro que tem vários sites, nem todos são confiáveis, tá bom? E você vai ler comparando um site com outro, e importantíssimo você fazer essa outra coisa. Compare com o seu momento presente. Sim, porque pode ser, geralmente é, né? Alguma comparação simbólica, um significado oculto de algo que está acontecendo na sua vida. Então, gente, eu acho que de todos os sonhos que a gente recebe, de relatos, a maioria dos sonhos são sonhos que não parecem ser muito bons, são sonhos que parecem ser ruins. Sonhos com o mundo acabando, com dilúvio, com apocalipse, com guerra, com destruição. Gente, a maioria dos sonhos que a gente recebe são relatos disso. Então, gente, o símbolo de apocalipse, de dilúvio, de guerra, de destruição, de fim do mundo é um símbolo de quê? De que a sua vida precisa ser organizada, ok? Então, eu achei muito interessante, por exemplo, Neville Goddard, ele explica a Bíblia na linguagem oculta, porque a Bíblia é um livro oculto, gente. O significado da Bíblia não está aí facinho para você pegar e interpretar tudo literal, não. Esse livro é um livro muito sábio, assim como vários outros livros que foram tidos como livros sagrados, que tem conhecimento oculto para que fosse falado em parábolas para que as pessoas não entendessem. E tanto dilúvio quanto apocalipse, gente, representa o quê? Acerto de contas. E o Neville explica isso. E eu encontrei essa outra explicação também no livro que eu gosto muito, estou sempre recomendando aqui, o livro de Mirdad. O livro de Mirdad, ele explica o seguinte, que o dilúvio, o apocalipse, é o momento do acerto de contas. E ele fala o seguinte, que o apocalipse é o fruto das horas gastas com mal, os pensamentos, né, com pensamentos negativos que a pessoa alimentou. E quando vem o apocalipse, o dilúvio na vida da pessoa, a pessoa diz, eu não mereço isso, eu não sabia que eu estava criando isso, estava distraída criando coisas negativas. E quando veio a resposta, a colheita dos seus atos, da sua mente, né, da sua atividade mental negativa, você não consegue reconhecer aquilo como sendo obra sua, né? Você pensa que estão vindo monstros que querem te destruir, né? É aquela pessoa que está passando um inferno na sua vida, ou nem precisa ser um inferno, mas uma confusão total, né? Um furacão está passando pela vida da pessoa e ela não consegue... Opa, um passarinho aqui, ó. E ela não consegue reconhecer como sendo, né, criação dela mesma. E aí, culpa Deus. Deus, eu não mereço isso. A culpa é de Deus que eu não mereço isso. Deus não é justo. A culpa é do marido, a culpa é da minha esposa, a culpa é de fulano, a culpa é de ciclano. Todo mundo é culpado, menos a pessoa que pensou isso, né? Então, no livro de Mirdá, diz que o céu é o fruto das horas bem gastas com pensamentos positivos. Então, gente, é isso que representa filmes de sonhos de guerra. Significa que você precisa organizar a sua vida. Né? Não interpreta literalmente de que o mundo vai acabar, de que vai vir uma destruição, bababá, bababá. Gente, tá? Não é simples assim interpretar o significado oculto dos sonhos, tá? Então, é isso, gente.
uma vez que você já anotou, falou com sua centelha divina, pesquisou, né, fez comparações ali e principalmente reconhecer o seu momento atual, o que você está passando, com o que você está sonhando. Entendeu? O que você sonha com o que você está vivendo. E simples. Então, eu não tenho como ler todo um depoimento e dizer é isso, porque eu não conheço o que está acontecendo na sua vida, mas a sua centelha divina conhece. E esse é o meu trabalho, essa é a minha missão, é fazer você e sua centelha divina, ó, se encontrarem. Sim, porque eu tenho certeza que quando você se encontrar verdadeiramente, não se desgrudar mais, porque às vezes a gente se encontra com a centelha, aí acontece as coisas, diminui a vibração e vai para longe da centelha. Aí a centelha fica lá, esperando que você se conecte com ela, né? Então, gente, eu tenho certeza que se você manter como um estilo de vida a sua conexão com o seu eu superior que está dentro de você, eu tenho certeza que todas as respostas que você precisa vão vir para você. Você, antes de você perguntar para qualquer pessoa, já vai vir a resposta, né? E eu acho interessantíssimo isso, porque eu vivo isso na minha vida diariamente. Eu faço uma pergunta para o meu eu superior, para a minha centelha divina, e eu recebo a resposta. Eu solto a ansiedade de receber a resposta, e quando eu menos espero, ali está um vídeo, ali está um livro, ali está alguém que fala sem eu pedir a resposta que eu preciso. E é mágico, gente. Você se sente totalmente empoderado. É um poder pessoal, porque é o poder que você tira não de você mesmo, mas da sua centelha divina. E eu tenho certeza que você é capaz de ter esse poder. Então use o seu momento do sono para se comunicar com a sua centelha, para dar liberdade para que a sua centelha divina te mostre o que você precisa mudar na sua vida, né? Ou para qual caminho você está seguindo, através dos seus sonhos. E você vai perceber que conforme você cuida da sua vibração, você vai ter sonhos melhores, né? No início da nossa caminhada, é normal a gente sonhar com apocalipses e monstros, e entendeu? Por quê? Porque é um momento de catarse que você está passando. As suas sombras estão vindo à tona para serem limpas, tá bom? Você não quer ficar guardando a sujeira, as sombras debaixo do tapete. Elas têm que subir para que elas possam ser limpas, tá? Para que você possa jogar luz lá, tá bom? Então é isso. Se você sonhar coisas malucas e apocalípticas, não se desespere. É limpeza na sua vida que está precisando, e a sua centelha está dizendo: eu estou aqui para te ajudar. Bora organizar? Bora organizar essa bagunça aí que parece o apocalipse acontecendo na sua vida? Então é isso, gente querida. Um grande beijo da minha centelha para a sua e bons sonhos!